Por cima do mar azul navega o barco do amor. Não se assuste, eu também não deveria estar aqui. Eu vou fingir que você não está. Sozinha? O que está fazendo aqui? Procurando conchas? Não, estou só olhando. Fique onde está. Prometo não roubar suas conchas. Eu também prometo que não vai. Muito bem. Fique onde está. Posso lhe garantir que minhas intenções são honestas. Como é o seu nome? Ryder. Ryder o quê? Connie Ryder. O que é tão engraçado? Nada. É um nome muito bonito. Como é seu nome? James. Você veio no seu barco à vela até aqui, nos arrecifes? É claro, bem sempre. Então eles sabem que está aqui. Eles têm radar. Meu barco é pequeno demais para ser notado. Eu venho sempre aqui apanhar conchas. Primeiro eles tentavam me pegar, mas não conseguiram. Agora eu acho que já não se importam. Mas dessa vez vão. Ora, não se preocupe com isso agora. Para não me preocupar? Elas são valiosas? Essa aqui vale 50 dólares em Miami. 50. Prometa que não conta a ninguém. Eu prometo. Ei, venha dar uma olhada. Pode deixar, ele está comigo. Capitão, o que acha disso? O que foi?